Oi, gente, hoje eu vim trollar a Carol, que é minha amiga, minha melhor amiga. E eu falei assim, Carol, ela falou, oi, que eu. Ontem eu te trollei, mas hoje é de verdade, não sei se eu quero mais ser sua amiga. Por quê? Ah, sei lá, nós nem se fala direito. Aí ela colocou carinha triste dela, calma. Você tem outras amigas, não precisa de mim. Precisa sim, você é minha best, vai me abandonar. Você nem me dá atenção. Gente, coitada, ontem eu trolei ela. Postei o vídeo, só que eu excluí porque, tipo, não ficou muito legal, sabe? Ficou o áudio muito baixo. Minha voz saiu baixa e agora eu vou vir trollar ela de novo. E, tipo, ela tá acreditando, gente. Você nem me dá atenção. Dá mais. Ah, tem. Dá mais. Eu sei, mas por... Gente, coitada. Tipo, só eu que trollo ela, eu acho. Tipo, tô com muita dó. Eu sei que só falo tipo, porque eu tenho essa mania, tá? Então não ligue, não. Ai, gente. Não, sério, não vamos começar a falar dela. Tá, mas... Nossa, amizade... Gente. Tipo, a gente é muito grudados porque... Calma. Deixa eu ver o que ela vai responder, né? Ah, eu ainda não vou falar coisa, né? Só tem 2 minutos de vídeo. Calma. Ai, Carol, vai. Tipo, ela tá acreditando. Ontem eu trolei ela falando que uma pessoa me falou que ela falou mal de mim e tal. E ela acreditou, coitada. Olha, tá bom, se você não quer, não vou brincar. Então tá, acabou a nossa amizade. Não, calma, calma. Não, calma. É trollagem, amiga. Calma. É outro vídeo pro YouTube. Te amo, sua doida. Caca. Gente, ela acreditou. Ah! Primeira pessoa que eu consigo trollar, sabe? Que acredita, assim. Eu não sei se ela visualizou. Calma aí, eu vou ver se ela visualizou. Gente. Pronto, agora ela tá respondendo. Tá bom. Tá bom, prometo que... Não fala. Pedir. Ela ficou brava. Tá, gente. Tchau.